Fala pessoal do YouTube, tudo bem? Estamos terminando de concluir um projeto com a telinha de 133 polegadas elétrica, mais o projetorzinho da Bank, o 585 Full HD, com o sistema de caixa da Fran aqui, tá? HS6, e está tocando o receiver 3808 CI da Denon. Oi pessoal, tudo bem? Délio da Grife Home Theater. Então, para tocar aquele sistema, estamos usando o AVR 3808 CI. Para quem não conhece esse receiver, ele é um receiver um pouquinho mais antigo, mas é bala aí na questão da potência para poder tocar as caixinhas. Nesse ambiente colocamos duas caixinhas da Proficiency e lá tem mais duas caixinhas da Fran para poder tocar nesse ambiente também. Isso tudo sendo tocado pelo AVR 3808 CI da Denon.